Sexo e Destino, capítulo 11, segunda parte, médium Francisco Cândido Xavier. Na casa de saúde, Marina exigia cuidado e vigilância. Entre os bastidores da luta, empenhávamos-nos nisso. Moreira e nós, e por fora Cláudio e Salomão, entrelaçavam energias, garantindo cooperação. O apoio espiritual conjugado à medicina funcionava com segurança. Mesmo assim, complicavam-se os problemas em derredor. Nemésio e Márcia, após 5 semanas no clima da serra, retornaram ao rio, algo modificados pela aventura. Ela, interessada em ligação definitiva. Ele, hesitante. Instado a patrocinar-lhe o desquite, recuara de pronto. Tinha medo. Não receava, porém, as gralhas do mundo social. Temia a si próprio. Aquele mês de folga nos braços da mulher, que não esperava, insuflara-lhe inquietação. Não que Márcia perdesse para ele os encantos com que o seduzira. Assustava-se consigo mesmo junto dela. Nas excursões, chamava-lhe Marina. Acordava alta noite, supondo-se com a jovem que aceitara por noiva. Sonhava reencontrá-la. Talvez, se estivesse os dois na meninice e sonâmbulo, costumava formular confissões de amor, como nos tempos em que Beatriz se derreava no leito. Por várias vezes, fomos arrancá-lo dessas crises, movimentando recursos magnéticos, notando-lhe as sensações de alívio ao verificar que Márcia, experiente e maternal, sabia tolerá-lo, compreendê-lo. A esposa de Cláudio, a seu turno, não obstante se pusesse cativá-lo, reconhecia o obstáculo. Percebia claramente que Nemésio trazia a menina fixada à lembrança. O negociante amava-lhe a filha, pertencia-lhe pela alma, embora não lhe recusasse apreço e ternura. De começo quis estrilar. Em seguida, calculou, como de hábito, e concluiu que não se achava pessoalmente num caso de amor, e sim numa transação, cujas vantagens não se dispunha a perder. No fundo, pouco lhe importava que ele adorasse a moça. Aspirava prendê-lo, ganhar-lhe as fortunas e a confiança. Para isso, engenhava todos os modos de se fazer necessária. Ordens atendidas, refeições prediletas, gotas estimulantes na hora certa, chinelas na mão. Solicitado por ela optar pelo casamento em país que aprovasse o divórcio, Nemésio prometia satisfazê-la. Entretanto, de volta ao Rio, preferiu mantê-la em casa de Selma, a companheira que residia na Lapa, mencionando Gilberto. Importante, não se reunissem de vez até que conseguisse a mudança. Organizava interesses comerciais em Cidade do Sul para removê-lo. Que Márcia aguardasse, e Márcia esperava, apesar de se acharem ambos em conjunção incessante. Passeios, jantares, diversões, noitadas. Gilberto, no entanto, parecia a si mesmo desacoroçoado, abatido. Criança sem guia, navegante sem bússola. Sem o menor incentivo ao trabalho e sem âncoras de ideal que lhe governassem os sentimentos, esbanjava o dinheiro paterno. Farra e uísque. Muita vez embriagado, falava em suicídio, referindo-se à Marina distante. Sentia-se derrotado, infeliz. Aqui e ali ouvia apontamentos desairosos a despeito do pai e de Dona Márcia, por intermédio de amigos, mas trazia ainda uns restos de nobreza para rechaçar aquilo que considerava invencionice e maledicência. Sabia o genitor descansado e não ignorava que Dona Márcia demandara igualmente o repouso. E para defendê-los, esbravejava frenético, quase sempre bêbado, e atuado por alcoólatras desencarnados que o manobravam facilmente, como se maneja uma taça.
Todavia, no centro das derrocadas, o espírito Félix reconstruía. 2 meses de tratamento, Marina regressou ao Flamengo, resguardada pelo carinho paterno. Em horas breves, inteirou-se da nova situação. Perdera a assistência maternal e não desconhecia os empeços com que devia contar, a fim de reerguer-se na profissão. Informara-se por intermédio de enfermos recuperados que se tornava habitualmente muito difícil a obtenção de emprego para egressos de hospício. A princípio alimentava complexos, sofria. Contudo, encontrara um pai cuja grandeza de coração até ali ignorara e uma fé que lhe reabilitava a esperança. Cláudio cercou-a de meiguice e bondade. Repletava-se o apartamento de mimos e flores, e os textos espíritas, lidos por vezes com lágrimas, lhe infundiam a consoladora certeza nas verdades e nas promessas do Cristo, que passara a aceitar por mestre da alma. Acolheu a amizade de Salomão, qual se lhe fosse filha, e inscreveu-se entre aqueles que conseguiam agora para Cláudio a família espiritual. Interessou-se por singelo serviço beneficente, mantido em favor de pequeninos desamparados, junto de senhoras consagradas ao socorro de irmãs infelizes. E quando o genitor convidou-a para que se afeiçoassem ao culto semanal do Evangelho no Lar, recolheu entusiasmada a sugestão, rogando a Nogueira instalassem Dona Justa, viúva e sozinha, em definitivo, junto deles em casa. A antiga servidora, contente, foi guindada à condição de governanta, com a segurança de parenta feliz. A vivenda ressumava tranquilidade. Não obstante, Moreira e nós outros prosseguíamos atentos na defensiva. Conversações, leituras, tarefas e planos surgiam por flores auspiciosas que Félix, de quando em quando, vinha ver, encantado, partilhando-nos júbilos e orações. A respeito de Nemésio e Dona Márcia, o silêncio. Pai e filha empenhavam-se no propósito de olvidá-los, mas Gilberto, amigos, solicitavam para ele compaixão e socorro. O rapaz afundava-se, largado, abatido, pileques, correrias. Se Cláudio e Marina não pudessem protegê-lo, pelo menos lhe providenciassem a hospitalização. Como negar-lhe apoio? Cláudio notou que a filha ainda amava o rapaz enternecidamente, ardentemente, e decidiu-se a respeitar-lhe as decisões. Após entendimentos ponderosos, atendendo às indicações de Marina, o bancário escolheu a ocasião que lhe pareceu favorável e abraçou-o numa churrascaria do Leme. Partilharam lanche rápido e Nogueira convidou-o para jantar no dia seguinte. Ele e a filha esperá-lo iam em casa. Torres Filho sorriu e comprometeu-se. 6 meses haviam corrido sobre a transformação de Cláudio, e maio, ao entardecer, abanava o rio com as brisas refrigerantes que desembocavam do mar. Gilberto apareceu no momento previsto, tristonho, sóbrio. De começo até a refeição, reportou-se as banalidades, sofrimentos, malogros. Confessava-se fracassado, deprimido. Pouco a pouco, no entanto, compenetrou-se de que se achava entre dois corações que lhe aprumavam os sentimentos e elevou o nível da palavra. O anfitrião interferia na conversa com a prudência de um pai, e a moça exprimia-se com segurança, entremostrando nos olhos o amor e a esperança inextintos. O visitante experimentava-se reconfortado. Conjeturava-se mergulhado num banho de forças balsâmicas. Imaginava-se de retorno ao lar antigo. Refletia na mãezinha que a morte arrebatara e chorou. O chefe da família, comovido quanto Moreira e nós, diante daquela explosão de lágrimas, acariciou-lhe a cabeça e perguntou por que lhes abandonara a amizade. Gilberto desabafou,
noticiando que o genitor o chamara a contas. Denunciara-lhe Marina por jovem desencaminhada. Asseverara-lhe que ele próprio, Nemésio, lhe desfrutara o carinho. Descrevera-lhe intimidades. Inteirara-o de que a escolhida se desmoralizara, que não servia para casar, e ameaçara-o, constrangendo-o, por fim, a alegar que desistia de futura ligação com ela por sabê-la doente. Afastara-se por semelhantes razões, embora continuasse amando a moça, com quem, aliás, não tinha intenção de se reconciliar, levando em conta as acusações havidas. Marina, acabrunhada, não confirmou nem se defendeu. Restringiu-se a chorar discretamente, enquanto Cláudio se esforçou por harmonizar os dois corações desavindos. Moreira, que assumira apaixonadamente a defesa da menina, perdeu a calma. Retomou a insolência de que se desertara e clamou para mim, em voz alta, que apesar de possuir 6 meses de evangelho, sentia muita dificuldade para não reunir a turma dos companheiros de outro tempo, a fim de punir o velho Dom Juan com o rigor de mineirinho implacável. Apreensivo, roguei a ele se calasse por amor ao bem que nos propunhamos realizar. Moreira assustou-se ao me ouvir a recomendação incisiva. Expliquei-lhe que nas imediações irmãos infelizes teriam ouvido a intenção que ele formulara e quanto simpatizassem com a ideia, com toda certeza, demandariam a residência dos Torres, sondando brechas. Vali-me do ensejo para transmitir-lhe avisos que me foram extremamente úteis nas minhas primeiras experiências de homem desencarnado em processo reeducativo. Disse-lhe que aprendera de vários benfeitores que o mal não merece qualquer consideração além daquela que se reporte à corrigenda. Entretanto, se ainda não conseguimos impedir-lhe o acesso ao coração na forma de sentimento, é forçoso não se pense nele. Contudo, se não contamos com recursos para arredá-lo imediatamente da cabeça, é imperioso evitá-lo na palavra, a fim de que a ideia infeliz, já articulada, não se faça agente vivo de destruição, agindo por nossa conta independente de nós. Salientei que o ambiente ali jazia limpo de influências indesejáveis. No momento, ele, Moreira, falara abertamente e companheiros não distantes, interessados em nosso regresso à crueldade mental, teriam assinalado a sugestão. Gilberto despedira-se. Moreira, nos apuros do aprendiz que reconhece a prova errada, perguntava o que fazer, mas não tive dúvida. Esclarecemos que habitávamos agora o plano espiritual, onde pensamento e verbo adquirem muito mais força de expressão e de ação que no plano físico, e que não nos restava alternativa senão seguir ao lado de Torres, filho, de maneira a observar até que ponto se alargara o perigo a fim de remediá-lo. O amigo, inquieto pela primeira vez, depois de muito tempo, deixou o lar dos Nogueiras e acompanhou-me. Ambos nós de carro faceando com o jovem absorto. O rapaz entrou em casa, lembrando Marina modificada. Aqueles cabelos penteados com singeleza, o rosto tratado sem excessos, os modos e as frases sensatas, e Cláudio a informar sem queixa que Dona Márcia ultimamente andava sempre fora para descanso. O clima doméstico destilando tranquilidade. Tudo aquilo era para ele coisa nova, sensação nova. Sentia-se perturbado. Experimentava remorsos pela franqueza de que se utilizara, sem saber se fora ciumento ou descortês. Instintivamente, tomou a direção do quarto que a jovem ocupara e onde a vira desfalecente. Queria recordar-se, refletir. Seguimo-lo, obedecendo às disposições do tapete macio. Entretanto, ao rodar de leve a maçaneta, como quem não pretendia apartar-se do sonho, viu assombrado através da porta entreaberta que o genitor e Dona Márcia se beijavam, e em torno deles
Sobressaía para nossa visão espiritual a chusma dos amigos conturbados para cujos serviços Moreira apelara inconscientemente. Aqueles vampirizadores, registrando em direta, mostravam-se em atividade, metamorfoseando simples impulsos de afeto do par outoniço em voluptuoso arrebatamento. Nemésio de Costas foi visto sem ver. Qual ocorrera com ele próprio? Gilberto, meses antes, e como acontecera Marina, Dona Márcia, situada de frente, observou-lhe a chegada e o espanto que lhe terrificara a fisionomia. O rapaz afastou-se na ponta dos pés, mordido de angústia. A dúvida esmagava-o. O ídolo paternal ruíra de chofre. Teria realmente o pai razões verdadeiras para separá-lo da jovem que ainda amava? De nosso lado, porém, fazia-se indispensável a colaboração em favor de Moreira, arrependido. O amigo avançara para a quadrilha que o complicava, supondo aprazê-lo, oscilando entre a revolta e a paciência. Interferi, rogando serenidade. Acatássemos Nemésio e a companheira, não tínhamos o direito de escarmentá-los. O bando retirou-se e Moreira transferiu atenções para Dona Márcia, que, suficientemente ladina para criar problemas, não desmaiou a afeição da filha. Raciocinando friamente, desligou-se de Torres, pai, sem alarde, e afagou-lhe a testa, afirmando que viera da Lapa unicamente para vê-lo, porquanto se afligira ao notá-lo indisposto na véspera. Não pretendia lesar-lhe a saúde. Auxiliou-o a deitar-se no leito próximo, de onde, evidentemente, o amigo se levantara a fim de recebê-la. E após dirigir-lhe conselhos afetuosos, afastou-se, pretextando a necessidade de se entender com empregadas. Fora, no corredor, perguntava a si própria de que maneira contornar a dificuldade. Conquanto impassível, quanto se tratava de preservar interesse, ainda era mãe e pensava na filha. Seria justo azará-la, envenenando o ânimo de Gilberto? Não fazer por Marina, reaproximando-os? Não seria desmoralizar-se de todo, permitindo que o moço a interpretasse por mulher sem escrúpulos, já que um dia viessem a ser madrasta e enteado? Moreira aproveitou aqueles minutos de reconsideração e enlaçou-a respeitoso, pedindo-lhe piedade. Favorecesse Marina apoiando Gilberto. Buscasse o rapaz enquanto usufruía a oportunidade. Conversasse com ele. Apaziguasse os jovens. Enternecido, aproximei-me também dela e supliquei-lhe a intercessão. Ela podia ajudar. Não tencionava reconciliar-se com Cláudio, queria efetivamente o desquite. Por que não praticar um ato de justiça e caridade para com a filha doente, encaminhando aquele menino entregue à decadência moral ao matrimônio digno? Recolher a Marina nos braços de mãe, dera-lhe as cantigas do berço, orientara-lhe a infância, preparara-lhe o sentimento para a felicidade. Como largá-la assim no momento em que o destino lhe facultava todos os recursos para estender-lhe as mãos? A esposa de Cláudio, ao impacto dos argumentos que assimilava em forma de reflexões, rememorou o passado e chorou. Naquele instante, o sentimento pulsava-lhe puro como na noite em que a víramos, tomada de indignação e dor ao defender Marita em casa de Crescina. Entre a consciência e o coração, não havia lugar para o cálculo astucioso. Não titubeou, dirigiu-se ao aposento de Gilberto, entrou com a sem cerimônia de mãe que assiste um filho. Sentou-se à beira da cama em que o rapaz se abatera, amuado, e falou-lhe lacrimosa. Principiou rogando-lhe desculpas, em seguida pediu-lhe permissão para confessar-lhe que ela e Nemésio se amavam há tempos. E num rasgo de generosidade que a elevava, mentiu para a felicidade da filha. Comunicou-lhe que desde muito se desligara de Cláudio, cuja presença infelizmente não mais tolerava,
e declarou que, antes do falecimento de Dona Beatriz, se tornara íntima de Nemésio, com quem se encontrava a miúde em lances clandestinos. Acentuou com inflexão estudada para impressionar o interlocutor, que errara, lamentavelmente, ao consentir que a jovem se tornasse enfermeira da senhora Torres, porquanto, desde aí, possuía razões para supor que o velho lhe cobiçava a filha. Reconhecendo o interessado nela, enciumara-se. Venerava, porém, a grandeza espiritual de Dona Beatriz, a quem estimava de longe, e tivera forças para aguardar-lhe a morte antes de assumir qualquer atitude. Desfeito o impedimento, resolver abandonar a casa em definitivo, a ponto de não se incomodar com a menina doente e acompanhar Nemésio a Petrópolis, onde se demoraram juntos em deleitoso refúgio. E continuou justificando. Agora que ele a surpreendera nos braços paternos, que lhe perdoasse como um filho, cujo apreço se esmeraria em conservar. Não retornaria ao Flamengo. Desquitar-se-ia de Cláudio de qualquer modo, e de qualquer modo partilharia o destino de Nemésio enquanto Nemésio permitisse. Mesmo assim, era mãe e rogava-lhe por Marina. Se amasse, que não lhe desse indiferença ou desprezo no momento como aquele em que se refazia de dura perturbação. Que a protegesse, fazendo pela menina o que ela, Márcia, não mais conseguiria. A senhora Nogueira finalizara sinceramente comovida e vimos sensibilizados os prodígios da compreensão e da bondade num coração juvenil. Os olhos chamejantes de júbilo, o rapaz ergueu-se e ajoelhou-se diante daquela mulher que lhe sossegava o espírito, com a versão caridosa de que necessitava para reconstituir o caminho. Em lágrimas de alegria, osculou-lhe as mãos e agradeceu-lhe em palavras quentes de carinho filial. Entendi assim, comentou, que o pai, não obstante bondoso, teria obedecido às sugestões de despeito a fim de apartá-lo da escolhida. Procuraria Marina. Prometi olvidar o passado de modo a não ferir a dignidade maternal com que ela, Dona Márcia, lhe patenteara a nobreza de sentimentos, torturada qual se achava entre a paixão de companheira e o devotamento de mãe. Informou que na tarde daquele dia estivera com Marina. Notara-lhe a sinceridade e a tristeza. Fora rude com ela, espezinhara-lhe o coração, mas voaria naquela mesma hora para o Flamengo e fariam as pazes. Quanto ao futuro, não tinha motivos para incompatibilizar-se com Cláudio. Entretanto, já que o desquite se fazia iminente, envidaria todos os esforços para que o genitor de Dona Márcia se consorciassem num país onde o divórcio merecesse aprovação legal. Da entrevista ao telefone e do telefone a novo encontro com Marina foi para Gilberto questão de minutos. Perante os jovens reunidos, Nogueira enlevou-se, regozijando-se em preces de reconhecimento. Moreira e eu expedimos informações para o irmão Félix, que veio, na noite do dia seguinte, compartilhar-nos as orações de alegria. Depois de abraçar Cláudio e os dois namorados, que demandavam Copacabana à busca de convívio de Salomão, o benfeitor rumou para a Lapa em nossa companhia. Márcia, recostada num divã, fumava, cismando na expectativa da chegada de Nemésio para jantarem na Cinelândia com um filme subsequente. Mas Félix, magnânimo como sempre, acercou-se dela, ignorando as baforadas, e beijou-lhe a fronte, mostrando lágrimas. Não dispunhamos de estatura espiritual para auscultar-lhe os pensamentos sublimes. Observamos apenas que ele a contemplou enlevado, como quem lhe agradecia a inesperada benegação, e murmurou ao despedir-se: Louvado seja Deus! Do dia imediato em diante, azedou-se o intercâmbio entre pai e filho. Nemésio intrigado, Gilberto arredio.
E decorridas algumas semanas, ao inteirar-se de que o rapaz e a menina Nogueira passeavam de relações reatadas, o negociante viajou para o sul em companhia de Márcia, no intuito de situar o filho junto de antigos camaradas de juventude, residentes em Porto Alegre. Por lá se deteve o par semanas e semanas, trazendo na volta expressivo programa de serviço e de estudo que Gilberto, convidado pelo genitor a entendimento, recusou cortês, desistindo das vantagens que lhe eram oferecidas. Presenciando-lhes o diálogo em ambiente fechado, consignamos a respeitosa ternura com que o jovem se dirigiu ao genitor, implorando-lhe auxílio. Tivesse a bondade de não transferi-lo, que o deixasse no Rio. Rogava desculpas se o magoava, mas reconhecia-se em maioridade e aspirava ao casamento com Marina, de quem se reaproximara. Desde cedo, acostumara-se a trabalhar com o pai, a colaborar com ele na imobiliária. Aguardava-lhe, por isso, a proteção.